Estamos aí com... Como é que é o nome? Pedro Augusto. Pedro Augusto. Ah, Pedro Augusto está aqui. Pedro Augusto, ele é inscrito do canal. O nosso e inscrito no canal do Babalu. Cabelo também aí. Do cabelinho. Então ele está aqui, mandar um salve aí para a galera. Do Babalu. É. Alô aí pro Babalu aí. Gente boa demais, Babalu. Fala galera, tamo aí pra mais um vídeo, mais um dia aí, graças a Deus. Tamo aí, hoje segunda-feira, feriado, 7 de setembro. Um bom feriado aí pra todo mundo. Ontem aí, graças a Deus, carreguei uma carguinha, já descarreguei aí no Ponta Grossa. Fiquei com o feriado livre aí pra mexer com os projetinhos meus aí. Vou mostrar pra vocês aí o som que eu vou montar. As peças que eu já comprei, tudo aí, o som, o aparelho, os alto-falantes. E vou mostrar pra vocês o meu projeto, vou tentar fazer toda a parte das caixas hoje. Tô com uma tico-tico emprestado no meu tapeceiro. Um abração aí pro Eric, meu tapeceiro também. E daí quero ver se levo já pra ele encapar. Daí pra fixar na gabina ali. Vou fazer o som atrás da gabina. E daí já instalar tudo aí, que tá complicado. Fiz uma gambiarrinha ali pra andar com somzinho, porque é duro trabalhar sem som. Mas esse aí eu vou mostrar pra vocês hoje. E aproveitando o vídeo, mandar um abração lá pro casal nota 10 lá do Santa Catarina, que agora são meus amigos aí, o Bilal e a Vi. E um abração também pro Pedro Augusto, hein? Que é fã do canal aí, já manda um abraço pra ele aí por mim, pelo cabelo, pelo pistola. Obrigado por assistir nós aí, Pedro Augusto. Um abração pra você aí. E um abração pro Bilal e pra Vi. Obrigado também quem se inscreveu no canal deles. E quem não se inscreveu ainda, vai lá, galera. Pesquisa aí Bilal e Vi. E se inscreve, um casal muito gente boa. O canal deles é bem, bem interessante, aí mostra o dia a dia do verdureiro, aí trabalho com Constellation Verde no quarto eixo, o Abacate Ninja. Daí eu deixo meu abraço pra eles aí, agradecendo e pedindo, se inscreve no canal deles lá, beleza? Um abração aí, Pedro Augusto, tamo junto. Ó galera, o som é um Spiner Golfinho, é um som antigo, porém muito raro, USB é traseiro. Mas é um som muito bom para som pesado, ele tem bastante regulagem. Eu fiz essa gambiarrinha aqui, liguei no alto-falante que só para me escutar. Mas olha como ele é chique, ó. Entrada para CD. Ele tem bastante opção de regulagem, você muda aqui a música, a pasta. Tem auxiliar, tem USB, só que o USB não tá conectado. Muda aqui o display, fica aparecendo os golfinhos ali. Bem joia o som, gostei do rádio. Ó, os golfinhos. Não sei se dá pra enxergar bem no vídeo. Alto-falante, dois desse aqui, edição especial, e os outros tudo vermelho, já vou mostrar pra vocês. Aí quatro desse aqui, potência essa aqui, Mataramps, 800x4, 4 canal, esse cabo aqui eu já comprei pra estender o USB, aqui tá o outro, o parque lá, ó. Edição especial, ele é dourado aqui. Esses aqui são vermelhos. Mas é o mesmo alto-falante. E ó, os vermelhos são esses aqui. São quatro desse e dois do outro dourado aqui. Então são 669. Aí eu ia pôr um sub de 10, só que ia faltar grave pra tanto 69. Aí eu vou pôr um de 12, um Pioneer, Champion Series, bobina dupla. Pesado esse sub aqui, que você não tem ideia. Qual o tamanho do ímã dele, ó. Um sub muito bom. De batida. Pioneer é Pioneer, né? Vai combinar com o som. Ó, tico-tico que emprestou o Eric, hein? Só agradecer o Eric. Agora eu vou mostrar pra vocês lá o que eu já fiz lá. Eu acabei fazendo e perdendo o vídeo. Mas vou mostrar pra vocês ali pronto. Aí galera, eu gravei fazendo essas caixas aqui, eu fiz ela na sexta-feira, acabei perdendo o vídeo. Mas ó, ela vai ser mais ou menos aí, eu não fixei bem ela, só botei um parafuso ali, mais ou menos, pra mim medir o que sobrou no meio, pra mim fazer a caixa subir no meio ali. Fazer uma caixona meio grandinha ali.
Aí aqui tô planejando fazer um malheiro com espuma já pra se encostar. Quem sabe na grossura do 69. Que ficou rente aqui, ó. Medi pra ficar rente aqui, não saltar pra frente. Vamos ver aqui que eu consigo fazer, né? Positivo, galera. Acho que vai ficar um som bem de qualidade, porque os aparelhos tudo vão estar aparecendo, né? Aí vamos... Agora eu vou fazer a caixa do sub, que vai aqui. Eu vou gravar pra vocês aí, pra vocês verem como é que faz. Ó, galera. 50 por 53, vai caber bem certinho. Até aqui no meio vai o sub, ou no canto, o sub aquele ali. Aí pra medir o tamanho do sub, eu vou pegar uma caixa velha que eu tenho aqui, ó. Que é 12 polegadas o sub, né? Mas o furo tem que ver daí o tamanho. Achar alguma coisa que dê ali pra mim medir. E fazer o desenho ali bem certinho, né? Pro sub não... Que nem pega o sub, eu vou pôr ali pra ver se vai dar certinho. E daí eu boto no desenho ali. Essa caixa aqui tá bem boa, só que é... Essa caixa que eu usava no 25. Positivo. Ó, galera. 50 por 53, vai caber bem certinho. Até aqui no meio vai o sub, ou no canto, o sub aquele ali. Aí pra medir o tamanho do sub, eu vou pegar uma caixa velha que eu tenho aqui, ó. Que é 12 polegadas o sub, né? Mas o furo tem que ver daí o tamanho. Achar alguma coisa que dê ali pra mim medir. E fazer o desenho ali bem certinho, né? Pro sub não... Que nem pega o sub, eu vou pôr ali pra ver se vai dar certinho. E daí eu boto no desenho ali. Essa caixa aqui tá bem boa, só que é... Essa caixa que eu usava no 25. Positivo. Olha, galera, usei esse aqui de molde pra fazer a tampa do sub, deu bem certinho. Esse é o Marinex de vidro. Fiz o risco, ó. Certinho o sub aqui, bem redondinho. Eu vou fazer aqui no canto superior em cima. Aqui eu vou fazer um duto pro ar, vai ficar uma caixa bem grande. Eu vou fazer o duto. Vou fazer ela com 53 por 50 frente, frente e fundo. O sub ele tem 16. Eu vou fazer com 22 de profundidade ali. Deixar um pouquinho longe da traseira ali. Positivo, galera? Aí, galera, como é que ficou a caixona. Aí logo encapadinha vai ficar bonitinha. Com a caixa bem grande, pra ver se dá a batida boa, né? Não é um serviço de primeira, né, galera? Que fica, ó, um tortinho ou outro. Mas é o que é a minha ideia, daí cobrir com corvinho e espuma acoplada. A espuma acoplada é uma espuminha que vai junto, assim, ela disfarça tudo essa imperfeição, assim. Ela fica acertadinha e disfarça tudo, não dá pra perceber nada. Porque nada, vocês sabem a correria que é, eu não paro durante a semana, é a semana inteira correndo. E que nem um dia que nem hoje, feriado, eu podia mexer, mas todo mundo tá descansando. Então eu prefiro eu mesmo fazer, faço do meu jeito. Fica mais ou menos. E tá bom. Vai ficar um som bem bom, eu acho. Positivo, galera? Aí, galera. 369 lá. Vou subir no meio com a caixa grande. Mais 369 aqui. Não tá nada fixado, tá tudo meio pendurado. Só pra me tirar as medidas, ó. Pra fechar a traseira da gabina. Essa caixa aqui ficou bem saltada pra frente, pra dar a cubagem do sub. Pra dar o grave, né? Senão, se não fazer na cubagem certa, ela não dá o grave. Bem grande essa caixa, ó. Bem quase na frente do turboclima. Mas não fixar aqui, ela vai mais pra trás um pouquinho. Ó. Sinto grave, ó. Aqui o duto, eu tenho duto pra pôr aqui, agora só vou lá encapar. Pra daí fixar tudo bem fixadinho, bem certinho, retinho. E daí instalar a sonzeira aí, pra ver como é que vai ficar. Positivo, galera? Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase